Mata, e o Pedrinho fazendo jogada maravilhosa, penetra da área, fez o cruzamento, João bateu, voltou, pegou o gatinho, voltou pro gol! Pro fundo da rede da equipe do Botafogo. O Corinthians marca o primeiro gol na arena. Gol dele, Joe, the King of Quest. Abre o placar aqui na arena. Agora, Corinthians 1-0 pro Botafogo. Ufa, Isabela Macedo. Que pressão do Corinthians nesse lance. Você mesmo já citou que Gatito Fernandes estava muito bem. Só chutou, ele defendeu, Rodriguinho chutou, Gatito defendeu novamente, mas lá com